E aí, MC? Deixa eu ativar aqui. Um pouquinho de lag, só de leve. E aí, Dudu? E aí, Lulomba? Buguei! A música tá alta, gente. Como é que tá aí, velho? Poderosíssimos. Como é que tá aí, meus brother? Ops, tá Topperson. E aí, Anthony? É o seguinte, mano, sem mais bilugas, vamos criar a salinha aqui marota e bora jogar, mano. Hoje livezinha de Gartico. Pra gente interagir gostoso e, mano, rir pra caraca, porque esse jogo é muito engraçado, velho. Vai se ferrar. Beleza, vamos criar aqui. Vou abaixar o som aqui da música pra mim. Oi, quanto tempo? Olá, quanto tempo? Quanto tempo, gentes? O loot está liberado. Fique à vontade, escolha uma sala para jogar. Não, eu quero criar uma sala. Criar uma sala. Beleza, pessoal, seguinte. Eu vou criar uma sala de 10 jogadores pra todo mundo desenhar bastante, todo mundo que entrar desenhar bastante, a gente não ficar 1 milhão de horas pra poder desenhar, cara. E aí a gente vai rodando. Eu também vou colocar uma meta de pontos aí de 100 apenas. O nome da sala vai ser Dinolândia, obviamente. E a senha é a Lepra. Senha Lepra. Beleza? Deixa eu. Tempo pra desenhar normal. Deixar normal mesmo. Vou criar a sala, cara. E vou fazer o seguinte. Não. Não. Beleza. Vou fazer o seguinte aqui também. Tá conectado, tá no modo live. Modo live. Acesse Gartic, ok. Pra vocês não verem o que eu tenho que desenhar, né? Beleza. Vou copiar aqui o link. Já já vou colocar pra vocês aí. Já já não, agora. Vou colocar agora. Agora. Beleza, exclamação sala. O bot vai falar aí pra vocês o que que é o nome da sala. Quer dizer, o link da sala. E a senha. Já comecei arrebentando aqui. E presta atenção, gente. Vê se o outro já não digitou aí a exclamação sala e tal. Pra você não ficar spamando e tal. Tá, não sei o quê. Não esquece do like também. O like ajuda pra caramba. E é nóis. Vamos lá, cara. Vamos ver a primeira lepra. Quem tá desenhando é. Que é isso, gente? Eu acertei. Eu acertei, não, eu saí digitando um monte de coisa. Eu só não sei o que que é. O tema é geral. Pessoal, duas coisas. Não pode escrever, tá? A única coisa que você pode escrever é onomatopeia. Onomatopeia você pode. E não pode falar a resposta nem dar dica em nenhum chat. Nem no chat do YouTube, nem no chat do jogo. Quem falar a resposta, quem fizer uma dessas coisas, quem escrever. O desenho vai ser denunciado. Quem der a resposta vai ser banido. Beleza? Então é isso aí, mano. É isso aí. Vambora. Acertei!
Certeza, mas também essa, né? Essa aqui, né? Temos 12 likes já. Muito obrigado. Todos os likersons. Todos acertaram. Próximo a desenhar. Eu! Beleza, vamos ver aqui. Carai! Essa aqui eu vou precisar de ajuda do Google. Mano, ninguém vai acertar isso, velho. Mas vamos lá, vamos tentar. Ninguém vai acertar isso, mano. Vou até colocar uma cor mais parecida aqui. Não vai, velho. Acertou, velho. O Burokai acertou. Caraca, mano. O nego tá acertando. Ok, então. Ok, então. Acertaram. Vou tomar com mais claro aqui. Poderosíssimo. É o melhor que eu posso fazer, cara. É o melhor que eu posso fazer, mano. Se não acertarem, só lamento, velho. Putz, vou tentar fazer uma sombra aqui. Vai dar tempo? Vai dar tempo? Ah, fiz besteira. Docinho, cajuzinho, lindinha. Não consegui mudar o nick do Gartic, você tá... Ah, você é o Burokai? Ah, você é o Burokai, ok, tudo bem. Falou, tá falado. 17 likes, muito obrigado pelos likes, mano. Mano, foi o melhor que deu pra fazer, cara. Foi o melhor que deu pra fazer. Vamos lá, começou. Amanda Coriza. Ok, era o mais óbvio. Era o mais óbvio. Dino se achando. Eu não falei nada. Não falei nada. Tudo acertado. O bagulho tá acirrado aqui, velho. Jogatina pulou a V, mano. Trollou, velho. Trollou, mano. Mano, quero ver quando começar as lepra, velho. Agora, Beyblade. Vamos lá, Beyblade. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Alho. Pera aí, velho. Como escreve isso, velho? Como escreve isso, velho? Eu sei o que é só você escrever. É isso mesmo, assim que se escreve, cara. É assim que se escreve, sim, mano. Ah, não sei escrever, velho. Não sei escrever isso, velho. Não sei, velho. Holy Seiya. Holy Seiya. Eu sei o que, que é, só que tá dizendo que é parecido. Ah, é com H, mano. Porra. Mas não pode... O Ray, não escreve o nome, velho. Não escreve a... Não dá dica, velho. Quem quiser entrar na sala, exclamação sala.
no chat aí do YouTube. Vamos lá, mano. Ah, isso tava fácil, hein? Quer dizer, o nego fez um nariz ali no bagulho. O nego lançou um nariz ali no bagulho, mas. Nossa senhora! Dois andares. Nossa, poderosíssimo! Bela pintura. Bela pintura. Bela pintada. 18 likes, muito obrigado pelos likes. Vamos lá, mano. Falta só o topper. A sala tem 10 slots, tá? Fiz uma sala pequena e rápida pra gente rodar bem legal. Todos acertaram, beleza. Beleza, beleza. Eu consigo. Tá, que é isso? É o quê? É o quê? Como assim, velho? É o Marlon, né? O Marlon é um grande gênio, velho. Rolou um acidente, bateu o para-choque. Que isso, velho? Uma panela, velho. Caralho. O maluco tem um bagulho na cabeça, velho. Uma panela na cabeça, velho. Essa aí tá fácil. Acertei! Só pelo olhinho ali, velho. Agora lançou. Por que ele tem uma panela na cabeça, velho? Por que, cara? Qual que era? Era vigia, mano. Por que ele tinha uma ca... Mano. Aí trollou, velho. Como assim, velho? Tava fácil, não. Caraca, mano. Vou tentar, velho. Vou tentar desenhar esse aqui. Será que tem linha reta, hein? Vou tentar de qualquer cor aqui. Mano. Não. Aí desenhou tudo que sabe. Caraca, velho. É isso, gente. É isso. Não dá. É assim que eu conheço. Desenho surfista, verdade. Ah, era fichário, mano.
Sempre tem um surfista, né, velho? Tem que ter. Nossa, velho, um maluco chamado Peixonauta entrou aqui na sala, velho. Vamos lá. Ah, moleque, eu sou um grande gênio da interpretação, velho. Não tem como, mano. Poderosíssima interpretação, mano. É o quê? Nossa senhora, olha essa... Que desenho gostoso, velho. Vai até 100 pontos. Na verdade, era pra ir até 100 pontos, não. Agora foi até 105. Deve ser 120. Aí eu desfaço a sala, crio outra sala. Na verdade, não precisa. Não tem gente de fora querendo entrar. Tem alguém de fora querendo entrar e tá cheio? Se tiver, eu desfaço e crio outra. Se não, eu continuo nessa mais uma rodada. Pra que a gente fazer a sala? Pra poder tirar o link, pra mudar o link. Senão quem tá nela já continua nela. O Berg tá lá? O Berg não tá lá. Mas ele falou que não ia jogar agora. Ganhei, mas eu fui o primeiro a entrar, então tipo, a primeira rodada meio que não vale, tá ligado? Você vai entrar, Berg? Eu não posso jogar de novo? Pode. É de quem entrar mais rápido, tá ligado? Eu não vou ficar controlando quem já jogou e quem não jogou, tá ligado? Não vou mesmo. Vocês que se virem. Que isso, gente? Que espécie de arte é essa? Que? Gartic minimalista. Como? Ah, tá. Poderosíssimo. Isso é uma arte moderna, velho. Poderosíssima. Ah, então tá todo mundo aqui. Então vamos continuar essa rodada de boa. Na próxima rodada, se tiver mais gente pra entrar, eu abro a sala. Eu crio outra sala pra quem... Quem não entrou ter chance de entrar. Nossa, velho, olha essa arte, poderosíssima. Isso aqui tá além da minha capacidade. Meu Deus, que desenho top! Topper. Like BR. Quer entrar? Na próxima você fica ligado, ô David. Assim que terminar, eu vou criar outra sala. Ah, não, não apaga assim, velho. É verdade. É isso mesmo, Berg. É assim mesmo. Que isso, gente? Que isso, mano?
Isso, mano. Que isso, velho? Mas o que é isso? Mas o que é isso que eu estou vendo aqui na tela do meu computador? Mano. Que isso, velho? O Roger acertou! Não! Nossa, eu desisto. Eu desisto, velho. Não! Parem de acertar, velho! Alongar! Era alongar! Ok. Eu aceito, vai. Isso, velho. Aê, acertei, cara. Que isso, velho? Caraca, mano. É de brinquedo. Vamos lá. Bailar. Ai, caraca, velho. Nossa, velho, olha o vestido que dele. Nossa senhora, mano. Olha que maravilha, cara. Que maravilha, mano. Poderosíssimo, né, cara? Parece uma letra em japonês. Parecia um kanji. E a palavra era dançarino. Eita, essa grande fera, hein? Eita. Tá. O que é isso? Ah, é o menino das formas geométricas, gente. É o menino das formas geométricas. Vamos lá. Que é isso, gente? Eu não faço ideia, cara. Ele ainda botou uma seta, tá ligado? Como se, tipo assim, ó, é isso aqui, hein? Ah, então já sei, é um retângulo. Poxa, não é um retângulo. Que isso, velho? Ô, Marlon, como é que tu acertou isso, cara? Ah, não, deixa eu pensar. Parem de acertar, velho. Que merda é essa, velho? E aí, Aline, e aí, Gustavo. E aí, Rato Louco, e aí, Shidokan. E aí, Gustavo Ravine. Takaki Gamer. Invasão do Mr. Guinness. Poderosíssimo. Sejam todos bem-vindos, mano. Que mar é esse? E aí, Igor? Elisângela Veloso? É, moleque. Eu poderia ter te trollado, velho. Poderia ter falado que era invasão do Salomão. Invasão do Salomão. E aí, Depão? E aí, Shadow Man? Poderosíssimo, mano. Sejam todos bem-vindos. Mano.
Ah, não é possível, cara. E aí, Vanderlei? Nossa senhora. Pior que eu tô com o meu bagulho aqui, velho. Desativado, mano. Se alguém se inscrever no canal, eu não vou ver. Na verdade, eu vou ver. Vejo sim, vejo sim. Que é isso, mano? Adoradores de panela. Poderosíssimos adoradores de panela. Panela mais absorvente, velho. Mano. Ravene. Dino, não quero te preocupar, mas acho que amputaram seu braço. Mano, eu tenho que melhorar esse chroma aqui. Ele tá muito longe, então tem uma área muito pequena de chroma aqui, velho. Eu tenho que melhorar isso aqui, mano. Eu falei Ravene, né, cara? É Ravane. Valeu, Depão, pela inscrição. Até rimosão. Que era isso, velho? Arroz integral. Ah, tudo bem. Hi, Dean, you are so sexy today. Oh, my God. Hi, Michelle. Thank you. Welcome. How are you? Dino, você vai ver se nós se inscrever? Vamos sim. Tá aparecendo aí, ó, no chat. Aparece no próprio chat quando vocês se inscrevem. Opa, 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 opa. Que isso, velho? Como é que escreve isso, velho? Não é com... Aê, cara! Nossa, um nome ultra composto agora, velho. É um assassinato de lavadora, velho. Qual é a senha? Então, Taekwon, a sala tá com um slot, mano. Exclamação sala aí. Exclamação sala. E o bot vai te mandar o link da sala e a senha, mano. A sala tem um slot, mano. Quem for primeiro, vai. É de 100 pontos. Quando acabar, eu desfaço a sala, crio outra sala. E aí, outras pessoas podem entrar, mano. Dino, aqui tem lives de quê? Aqui no YouTube temos lives só final de semana, Elisângela. Mas lá na minha Twitch eu faço muita live de Mario. Exclamação Twitch, dá o follow lá. Todo dia às 18 horas na Twitch, cara. Final de semana no YouTube. Que isso, gente? Aí trollou, velho. Deve ser um bagulho difícil. Que jogo é esse? Esse aqui é o Gartic, mano. Que vergonha. Vergonha o quê, mano? O Gartic tem que baixar? Não. Não tem song request, não, Taekwon. Song request no YouTube é sonho. Que é isso, velho? Que nem o que tá desenhando, mano. Que doença é essa, velho? Meu pai. Desenha! Quem tá desenhando, velho? Quem tá desenhando? Ah, acho que... Quem tava desenhando, acho que saiu, velho, não é? Ah, não, mas quando sai... Pensei que domingo tinha song request. Não, não tem, velho. No YouTube não dá pra botar song request, cara. Ops. Ops.
Quem que tava desenhando, velho? Sala cheia, sim, Wagner. É, espera a próxima, mano. Espera a próxima. Que eu vou fechar a sala e abrir de novo. Abrir outra sala. Aí você rapidamente entra na sala, mano. Muito obrigado pela inscrição. Não esquece de entrar também na Twitch. Inclusive, vou abrir até com o Streamlabs pra ver quem vai dar o follow na Twitch, cara. Que é isso, senhor? Que é isso, pai? What? Mano. Lembrando que não pode escrever. Só pode onomatopeia. Não pode escrever, é só onomatopeia, velho. Abriu um slot aí, velho. Quem quiser entrar, fica à vontade, mano. Minha vez. Ah, easy. Easy. Easy, easy, easy. É isso aí. É isso aí. Desculpa, Dino. Por quê, Maria? Desculpa pelo quê, Maria? Não precisa pedir desculpa. Lembrando que também não pode falar a resposta em nenhum do chat, nem do jogo e nem da live, hein? Por ter desenhado aquilo. Ah, você escreveu? Não tem problema, Maria. Se você não sabia da regra, não tem problema. Pode continuar lá com a gente, cara. Só não escrever. Meu amigo Plunk. A sala tá cheia, hein, mano? A sala tá cheia ainda, mas quando chegar a 100, 120 pontos. Opa, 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 opa. Não, brincou. É um cachorro que dá leite? Nossa, velho, quantos sinônimos? 27 likes e 27 pessoas assistindo. Maravilha, cara. Ah, fuck, não. O celular de vez em quando dá uma desligada. Beleza. Easy, easy, easy. Oi, Dino, lembra de mim? Lembro, cara. É uma vaca cachorro, velho, ó.
Deu dica é porque é difícil. Se deu dica é porque é difícil. O que é caracteres? Caracteres são letras. Bola. Desfera. Dinobonoide. E aí, Kimito, como é que tá, mano? Nossa, isso me lembrou aquelas animações Xiao Xiao. Cadê, mano? E o resto? Que isso, mano? Estou intrigado. Não, David, onomatopeia pode, David. Não denuncia não, velho. Que bosta era essa, velho? Só curtindo essa live, aí escreveu tudo que sabe, hein, Kimito. Onomatopeia pode. Tá, o que que é isso? Tá, já sei. Oh, acertei. Autocorretor, mas que palavra que é manuara, cara? Que corretor é esse que bota palavras que nem existem? 28 likes e 28 pessoas assistindo, maravilha. Nossa, poderosíssimo. Acho maneiro que a onda tá indo pro lado e ele vai pro outro. Cara, desafia as leis da física, cara. Poderosíssimo. Então, Elisângela, porque o link que você tá colocando lá é muito grande. Tem mais de 17 letras, entendeu? Coloca um link menor que vai. Vamos lá, gente, vamos acertar isso aí, tá easy. Easy boy. O cara manja da... Nossa, Kelly Slater. Poderosíssimo. Tubo, o nego lançou um tubo ali, cara. Tempestade, mano. Era o mais óbvio, gente. Essa é do caderno 16 matérias, certeza. Opa! Poderosíssimo acertador, velho. Easy. Como é que a Amanda não vai acertar isso? Amanda, não decepciona, hein? Não decepciona, Amanda. Você tem que acertar. Obrigado, Elisângela, pelo subscribe, son. Joia. Sério, gente? Vai, Amanda, sem pressão. Sem pressão, Amanda, mas você tem que acertar. Aê, garota. Nunca duvidei, velho.
Acertei, caraiba. Eu desenharia melhor. Ô, louco! É assim então, né? Desdenhando dos desenhos dos outros. Desdenhando dos amigos. Deixa vermelhinho. Vermelhinho é maneiro. Vermelhinho é da hora. É a vez do Marlon, meu parceiro, se prepara. É a obra de arte agora, moleque. Rebenta. Se prepara que vem. Prepara que agora vem. Mano. Caraca, sério, velho? Sério, cara? Como faço para jogar com vocês? Exclamação sala, cara. Só que a sala tá cheia. A sala tá cheia, então você vai ter que esperar acabar essa partida ou alguém sair para poder entrar, mano. Tem 10 slots só. Tem alguma coisa ali em cima do... Ah, não, certo. Essa tava difícil. Espelho. O nego lançou um espelho, cara. Espelho, mano. É sério, gente, que vocês não acertam, mano? Tá de brincadeira, mano. Fio, cara. Quem que solta pipa com fio, mano? Como assim, cara? Eu não boto fé que vocês erraram, velho. Não boto fé, cara. Tá, vamos lá, o que que vem a ser isso? Ah, lembrando que tem a ferramenta balde de tinta, tá, gente? Não precisa gastar esse tempo todo rabiscando para preencher a o que vocês querem, mano. Que é isso, gente? Como acertou? Como que acertou, velho? Não, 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 não é possível, cara. Para de censurar a arte dos outros. Não tô fazendo nada, cara. Fácil? É sério, velho, que tá fácil? Churrasco, né? Que tá mandando um churrasco aí. Mano, que é isso, cara? Calabresa, mano. Era uma calabresa. Mano, nunca, jamais, na minha vida inteira eu ia acertar. Que merda era essa, velho? Calabresa não, velho. Calabresa não era não, velho. Não, não era não, velho. Não era. Não era calabresa, mano. Calabresa não era. Não era, velho. Você pode botar. Não, velho. Não pode ser, não, cara. Ah. Que isso, velho? Acertei, que acertei. Acertei. Calabresa foi o melhor, velho. Calabresa ganhou, velho. Não tenho o que falar, velho.
fazer um negócio aqui pra tentar. Só dar uma ajeitada aqui na webcam. Beleza. Tava fundinho aqui ainda. Dino quase morreu. Dino sabia que os números primos não são irmãos? Caraca! Legal! Deixe de censurar minha arte surrealista. Nossa, poderosíssimo. Ó, Beyblade ganhou, gente. Agora eu vou fazer o seguinte, como tem gente querendo entrar, Eu vou sair da sala e vou criar outra, mano. Só que tem que esperar um pouquinho pra criar outra, né, mano? Pra quem não jogou, tem a oportunidade de jogar, velho. Vamos lá. Vai ser a Dinolândia 1. Meta de pontos é 100. Máximo 10. Senha. Botei uma senha diferente, mano. Deixa eu ver se eu vou poder criar a sala. Não, ainda tem que esperar um pouquinho, mano. Ah, poderia voltar pra criação de sala, né, cara? E aí, Daniel? Obrigado pelo likerson. Respirar um pouquinho. Deixa eu mudar aqui no bot as configurações. Esperar aí 50 segundos para criar outra sala. Precisa sair da sala? Sim. E é, mano, não se esqueçam do Lutz, cara. O Lutz ajuda pra caramba, mano. Quem puder mandar o Lutz aí, mande o Lutz aí, velho. Essa não é a sala não, hein, gente. Essa não é a sala. Ainda não a criei a sala, tá vendo? Não criei. Agora eu criei. Agora pode dar exclamação sala aí. Deixa que eu dou exclamação sala. Agora sim. Legal. Deu pra ver na live. Vou pular. Pulei minha vez. Vou atualizar aqui no celular a página. Pronto, maravilha. Agora sim. Exclamação sala. O bot vai te mandar aí. Tô de castigo. Vamos lá, mano. Como assim? Acertei, velho! Caraca, mano! Chutei qualquer coisa, velho! Eu sou o Zang... Eu sou o Zang... Já é, Poga. É nóis. É nóis. Caraca, mano.
já eu entro. Já é, se tiver slot, né, Antônio? Se tiver slot, velho. Só tem 10 slot a sala. Não deu pra entrar? Tem um slot, MC. Tem um slot, cara. Agora já era, agora completou. Xablau entrou. Se abrir um slot aqui, eu aviso pra vocês. Vamos lá. Easy, essa foi boa, essa foi boa. Bela sacada. Bela sacada, Xablau. Nice, todos acertaram. Mandou bem, mandou bem. Eu sou o próximo. Holy. Eu sou o próximo. Não sei desenhar isso, velho. Não sei desenhar isso, velho. Vou desenhar qualquer coisa, velho. Não sei nem o que é isso, velho. Não sei o que é isso, né? Vou botar no Google aqui. Nada a ver, cara. Ah, não vai dar tempo. Era copeiro, mano. Era copeiro, velho. Ninguém ia... Mano, mesmo se eu desenhasse um copeiro mesmo, ninguém ia falar garçom, velho, barman, nunca ia adivinhar, tá ligado? Que isso, velho? Como assim, velho? Que é isso? Que isso, mano? Pior que o Wagner acertou, tá ligado? Que isso, meu parceiro? Não sei, velho. Ainda ganhou a sobrancelha agora. Safado. Moto. Marionete. Dinobonoid is dead.
Ah não, marionete não. Ah não, não era. Não era nem ferrando. Ah não, não. Isso, velho. Ah, entendi. E aí, Caleb, como é que tá? Faz uma sala mais maior. Então, eu tô fazendo sala pequena para todo mundo ter bastante chance de desenhar, velho. É muito chato ficar, tipo, sem mó tempão sem desenhar, velho. Quero entrar, mas tá cheio. Então, na próxima, fica ligado aí, velho. É de 100 pontos, já tá no 42. Na próxima, eu fecho a sala e abro outra, entendeu? Mas legal fazer a sala frenética. Ah, eu gosto de ter tempo pra desenhar legal, velho. É muito frustrante, tá ligado? Você ficar esperando pra desenhar e não ter tempo, mano. Ô, caraiba. Isso, velho. Que isso, mano? E que é isso, cara? Mano, eu sei que é sal alguma coisa, velho. Eu sei que é sal alguma coisa. Sal cronizos, sal cromado. Era sal grosso, cara! Fácil, mano! Era só desenhar um sal xingando alguém, velho. Não pode falar a resposta, Bruna. Sal de fruta Eno. Que isso, velho? Como não é isso, velho? É assim. Acertei na cagada. Ah, essa rodada eu tô uma merda, velho. Não tô acertando nada, cara.
Nego tá desenhando uma mesa estilizadora? Não sei de nada, cara. Não sei do que você tá falando. Eu acho que você deveria saber antes de falar as coisas, cara. Acusar as pessoas assim, não acho legal. Ah, não sei, velho. Eu ia escrever isso, cara. Agora, nesse momento. Geometry Dash, que nostalgia. Que nostalgia, velho. Geometry Dash lançou ontem, velho. Meu amigo. Meu amigo. Que isso, cara? Tem vários pão boiando, velho. Que? Mano. Que isso, velho? Ah, não, velho. Não faço ideia, cara. Pior que ele tá tentando muito, tá ligado? Meu amigo, lançou agora. Agora lançou. Apagou. Tá cada vez ficando pior, velho. Meu amigo, o que que era isso, cara? Como assim, cara? Temos 41 likes, muito obrigado pelos likes. Que foi isso, mano? Ah, mano. Eu sei o que que é, cara. Ah, lembrei. Por um momento surgiu. Era um leão marinho, cara. Tenta fazer um leão marinho difícil. Se sobrar tempo na próxima, eu desenho um leão marinho pra você, então. Se sobrar tempo na minha próxima, eu desenho um leão marinho. Era só desenhar a cabeça de um leão e o corpo do Mario, cara. Fácil. Piada do Marinho em pleno 2018, né? É, desenhava um leão na água e já era. Ó, o Marlon. Eu gosto do Marlon. Quando o Marlon desenha, mano, não tem como, velho. Não tem como, velho. Vai, moleque, rebenta. Vai, moleque. Não é um cano de descarga, velho. Vai, moleque. Marlon é muito bom nisso, cara. Acertaram, acertaram. Track. Gente.
Pode falar, não, não pode falar. Ah, tá. Como é que é o nome disso, cara? Esqueci o nome disso, velho. Pô, tô falando, ele é um grande gênio, mano. Um grande gênio, velho. Poderosíssimo Marlon, cara. Melhor do jogo aqui, cara. Poderosíssimo gênio, cara. Poderosíssima britadeira, cara. Poderosíssima britadeira. Esse jogo é muito bom, cara. Amanda só fica assim: nossa, que desenho feio. Nossa, que não sei o que. Aí você chega: Amanda, você é boba e tem cara de melão. Aí ela chora, tá ligado? Mas dos outros ela pode falar, xingar, ofender, tá ligado? Eu acho engraçado, ó. Misugi. Opa, minha vez. Ah, easy. Gente, deixa eu desenhar um leão marinho depois, cara. Deixa eu desenhar ao contrário. Desenhar ao contrário. Pronto. O loot não tá funcionando não, gente? O loot não tá funcionando? Periscópio? Eu não ia acertar. O leão marinho. Ah, isso aí é um... Mano, pera aí, não sei o que é isso não. Easy. Dino, desenha pra mim. Vamos lá, moleque. Ok. Tá, já chutei tudo que eu podia. Não é uma tartaruga, não é um jabuti, não é um cágado. É um... Acertei! Eu acertei! Dane-se! Nossa senhora. Não tô conseguindo mandar o loot. O que que tá aparecendo aí? Deixa eu mudar aqui o overlay. Pode ser o overlay. Tá desatualizado. Não abre? Deixa eu ver aqui. Loots.com/dinobonoid.
É, aqui tá carregando. Ah, abriu aqui pra mim, abriu. Aqui pra mim abriu, Bruna. Sério, velho? Então vou mudar aqui o... O overlay, mano. Pra mim abriu, estranho. Pronto, velho. Atualizei aqui. Tentem aí, mano. Quem puder, óbvio. Mudei aqui. Vamos lá. Não. Que é isso, gente? Salsicha. Poderosíssimo, velho. Oh, agora tá funcionando, hein? Essa foi fácil, cara. O menino tá com dificuldade. O Wagner se embananou ali, mas... Nice. Poderosíssimo banquete, eu diria. 45 likes. Muito obrigado pelos likes, guys. You are incredible. Vamos lá, Burokai. Chamar de Burokai só de sacanagem. Como assim, cara? Não sei, cara. Eu tentei escrevendo várias paradas compostas aqui, era o bagulho mais óbvio, tá ligado? Era o bagulho mais óbvio, mano. Ah, fuck. Isso é o que chamamos de ambientação. Sim, cara, não precisava dessa árvore, cara. Ah. Não precisava mesmo dessa árvore, cara. O bagulho era castanha, mano. Poderosíssima castanha. Acabou minha trilha sonora? Ah não, eu diminui o volume. Desenhei uma carna. Uma cama. Velho, tá de brinquedo, velho. Que venha a ser isso aí. Meu Deus. Gente!
Acertaram, cara. Ô, Pogan, eu só coloquei Geometry Dash OST no YouTube e cliquei no primeiro link. Que isso, gente? Kiwi, parece um kiwi mesmo. Como que nego acerta isso, velho? Era cacau! Cacau! Ah, não era. Mas não é. Parece uma lepra. Parece uma leprinha, velho. Esqueci o nome disso. Eu esqueci o nome disso, cara. Ah, bugou meu cérebro, cara. Acertei. Parecia um mouse e um teclado. Parecia, velho. Nice, Amanda ganhou. Vou desfazer a sala de novo. Falou. Vou desfazer a sala de novo agora. É nóis. Esperar aí 50 segundos pra gente começar outro. Já vou botar para criar a sala aqui. Ginolândia 2. Senha. Vamos esperar um pouquinho, né? Eu vou ficar a postos aqui para mudar no bot. Obrigado, Cezinha, pelo Lutz, cara. Obrigadaço, mano. Poderosíssimo, Lutz. Poderosíssimo. Ela rouba, mas é um mito. Pessoal, esse link aí que o Lutz divulgou do Battle Royale, quem puder clicar, só clicar, abrir a página e depois fechar de novo, já me ajuda, velho. Isso rende dinheiros pra mim. Então, se você puder, quiser apoiar aí o canal, é uma maneira grátis você fazer isso, mano. É nóis. Sem contar com o próprio Lutz, que você pode mandar, né, cara? Que ajuda mais ainda. Pessoal, pessoal, só entrem na sala quando eu digitar no site o exclamação sala, beleza? Eu não criei a sala ainda. Vocês estão vendo aqui eu na tela de criação. Tá dando 404? O meu não. O meu não, Berg. Abriu uma página bem toda feia, mas abriu. Falando do Lutz, eu acho, mano. Vamos lá. Tá, já dá pra criar, né? Vamos lá. E nós. Deixa eu ativar aqui o modo live. Maravilha. Ah, vou pular. Beleza.
Exclamação sala, velho. Quem queria entrar é a sua chance, mano. Temos ainda 5 slots ainda, velho. Quem queria entrar pra jogar? Let's go, boys. É uma chinforínfula. Oh, acertei. Temos um slot ainda, velho. Sinal da escola. Aê, Matheus, poderosíssimo, parabéns, velho. Valeu, é nóis, mano. Tamo together. E sala cheia, mano. Dá pra desenhar no celular, eu tô ligado, Gedel. Tenho Gartic pra celular, sim. Você fica meio na desvantagem aí, mas funciona. Wi-Fi. O nego lançou um Wi-Fi brabo ali, cara. Essa tava mais ou menos, cara. Fiquei fora, isso não é justo. Você jogou duas seguidas, isso não é justo. Isso é justíssimo, Amanda. É uma pena, mas é... infelizmente. Oh, baby! O Marlon é um gênio, eu falo. Eu falo que o Marlon é um gênio. Vocês não acreditam em mim, cara. Muito obrigado, Berg, pelo Lutson. Obrigado a todo mundo que tá mandando Lutson, cara. Olho no link do chat. Quem puder clicar, é nóis. World of Tanks pra quem puder clicar. Essa foi isso. Nossa, que é isso, velho? Esse foi? Nice. E aí, Foxy, como é que vai, mano? Nossa, velho, muito tempo. Tá muito tempo esse desenho na tela já. Tinha que ter feito Nutella e não água. Aguardado. Alguém saiu? Não, não, não. Pode deixar. Assim que sair, eu aviso na hora, velho. Fica frenético e doido. Eu sou um moleque doido. Gente, Bruna, é pra desenhar coisas que existam na Terra. We'll be right back.
Agora sim, eu entendi. Assim, ainda não sei o que é o animal ali no meio. Não sei. Mas, meu Deus, é uma girafa. Meu Deus. É uma girafa, velho. Minha vez. Ok, essa aqui é tranquila. Assim que é tranquilo. Parece eu. Gente, não é possível que não acerta, cara. Ah, dane-se. É isso aí. É isso aí, gente. Dino roubante. Que delicado segurando a barriguinha. Sua girafa parece uma pá. Tá sem slot, Wagner. Tá sem slot, mano. Era grávida, gente. Era grávida, mano. Tô pistola. Vocês merecem estar aí nessa preciosa sala. Agora tem que agir de acordo, faça uma obra de arte. Ah, vai cagar. Que? O que é rosa e amarelo, velho? Oh! Oh, oh, oh. Vai cagar, amo. Vai que acidentalmente a eterna dica. Quem sabe? Eu gosto quando o Marlon desenha, velho. Tô com uma saudade de desenho do Marlon já, velho. Na humildade. Vou até abrir o WhatsApp aqui, velho. Odeio ser plebeia aqui. Como assim, Amanda? Peraí. Pronto. Agora sim. Caralho, mas ficou leproso esse Flamengo, hein, meu parceiro? É nóis. Tamo together. Eu nem me liguei nisso, Amanda. Nem tinha me ligado nisso. Ah,
gente. Ganhou a DM grátis? Não, ela já é minha DM, Fox. Ela é minha DM. Só que ela tava sem a DM no YouTube, só tava na Twitch. Através de muita massagem. Caraca, mano, o que que você ia... Era veneno, cara. Era veneno, mano. Oh, muito obrigado. Ninguém desenha melhor do que eu. Muito obrigado, Bruna, pelo Lutz. Quem puder clicar nesse link aí, velho, que o Lutz divulgou no chat. Rapidinho, só clicar, abrir e depois fechar. Já me ajuda bastante. Essa caveira significa perigo. É por isso que eu escrevi perigo várias vezes, cara. Ah, era o óbvio. Mas que parecia um foguete, parecia. Acho que essa semana... Me manda o link do Lutz. Digita exclamação Lutz, Foxy. Exclamação Lutz. Essa tá fácil, Matheus. Vamos acertar. Marlon também. Marlon, Matheus. Tamo together, velho. Vamos acertar o bagulho aí, mano. Acha que essa semana... Ah, então, acho que essa semana eu vou comprar o bagulho da cortina pra colocar aqui atrás de mim, o chroma key. Preciso comprar o bagulho da cortina, a broca da furadeira, a bucha e os parafusos. Easy. Daí eu coloco no teto aqui, velho, o bagulho. Aí vai parar de cortar meus braços, velho. No chroma. Eu tô preocupado só com o ventilador. Porque ele fica atrás, tá ligado? Eu não sei onde eu vou ligar. É aquele chroma do... que você abre no chão assim? Se foi esse, o Henrique me mandou também pra eu ver. Nossa, isso era difícil, hein, cara? Se ele não desse dica... Deve ser caríssimo aquilo, Berg. Então deve ser caríssimo. Na verdade, eu poderia ter falado com meu tio, cara. Ele veio aqui ontem e poderia ter falado com ele. Pra ele fazer um suporte. Ele é marceneiro, eu poderia ter pedido ele pra fazer um... tipo um stand, tá ligado? Poderia ser só, tipo, dois apoios e uma vara em cima. Mas o lance da cortina vai funcionar. O que
que é aquilo ali, cara? O cara fazendo churrasco, mano. Agora funciona, muito obrigado, Beyblade, pelo seu loot. Nossa, velho, vários loots, cara. Muito obrigado pelos loots, guys. Vocês são brabo do brabo, cara. Aí, gente, linkzinho mais uma vez. Quem puder clicar é nós. E aí, Cami, como é que tá? Seja bem-vinda. Doce de caju é brabo, David. Doce de caju trollou, velho. Caraca, que é isso, velho? Que é isso, maluco? Chupeta. Caralho, que é isso, velho? Acertei! Ah! Legal ver desenho de outros planetas também. Sim, velho. Lembrando que não pode dar palpite nem falar a resposta no chat. Nenhum do chat. Nem do jogo e nem o da live, cara. Fizeram um cocôzão ali. Ainda fizeram um cocôzinho ali, velho. Muito bom. Lançaram um cocôzinho, velho. Meu loot não tá indo. O que que tá aparecendo aí, Foxy? Fala pra nós. Fogode, fogode, fogode. Ó, o cara fez uma... uma ilustração científica ali, velho. Duas rodadas pra eu desenhar, velho. Cara, tu fica ansioso pra desenhar, mano, esse jogo, mano. É muito bom. 49 likes, cara. Quase 50, cara. Poderosíssimo. Arte barroca. É o Marlon, moleque. Nossa, o Marlon vai desenhar. Quadrado. Parece um pager. Que é isso, gente? Como é que acertou? Como é que acertou, velho? Ah, tá. Como não é isso, velho? Aí trollou, mano. Agora piorou, agora eu não sei mesmo. É o quê? O bagulho tá como? Velho. Tô assustado, cara. Eu tô muito assustado, cara. Eu tô muito assustado, cara. Era um ar condicionado. Era um ar. Não pode ser. Não pode ser. 50 likes, muito obrigado pelos likes, mano. Não pode ficar chutando não, velho. Caraca. Putz, velho. Como assim, mano?
Que isso, cara? Bagulho é rosa? Agora ferrou, agora que eu não sei mesmo. Sabonete. Sabonete é pica. Pior que cabe, tá ligado? Mas o que é isso? Gente, abriu um slot aqui, hein? Quem quiser entrar na sala, exclamação sala, velho. E obrigado, Amanda, por mais um Lutz, cara. Quem puder clicar no link aí do Lutz, só clicar, abrir e fechar, é nóis. Vamos lá, mano. Minha vez, minha vez. Ah, essa aqui vai ser boa, hein, mano. Mas se bem que eu acho que vão acertar tão rápido que eu não vou nem conseguir. Não podia deixar de fazer essa, né, velho? Não podia deixar, né, cara? Ah, Amanda entrou no teu lugar, Wagner. Holy. Tá aparecendo. Dica foi enviada e será visível e nem não será visível em nenhum momento da stream. Não entendi nada, Fox. Como assim, velho? Ah, mano, pra você mandar Lutz, cria uma conta no Lutz, cara. Pra você não ter que ficar confirmando o e-mail, tá ligado? Toda vez que você mandar. É bem melhor. Opa. Easy. Easy boy, easy game, easy life, easy Claudias. Muito obrigado, Vanessa, pelo Lutz. Vocês estão rebentando no Lutz hoje, brigadaço mesmo, cara. World of Tanks. Quem puder clicar, é nóis. Quem não puder, é nóis também. Nice. Acho que é a última rodada pra eu ganhar, hein, mano. Vamos ganhar, time. Vamos ganhar. Poderosíssimo. Ah, Foxy. Foxy, seu loot está aqui, mano. Seu loot está aqui, mano. Só tá na lista de espera. O loot aparece de 5 em 5 minutos. Ele não aparece na hora, não, velho. Tá, que bosta é essa? Vamos lá. Um bagulho amarelo na cabeça dele, ou dela, ou disso. E pera. Tá pior, tá ficando pior. Tá ficando pior. Tá ficando mais difícil. Não tô conseguindo identificar.
já olhou para uma pessoa e pensou: o que se passa na cabeça dela? E aí, Mandy, seja bem-vinda, Mandy. Que... Como o Matheus acertou? Isso não é nada. Estátua da Liberdade. Mano, dane-se. Cada desenho que ele faz fica pior, tá ligado? Eu queria jogar com vocês, mas a sala tá cheia. Já tá acabando, Mandy. Na próxima, se você quiser entrar, fique à vontade. As regras são: não pode escrever, apenas onomatopeias, e não pode falar ou tentar chutar nenhum do chat, nem do YouTube, nem o chat do jogo, cara. Era um engenheiro, cara. Era um engenheiro, poderosíssimo engenheiro, cara. E muito obrigado pela sua inscrição, cara. Mano, não entendi nada que você falou aí, ô Elisângela. Vamos lá. Como não? Como não é? Acertei, mano. Você vai se ferrar aí, ô. Nossa, nem eu escrevi o mouse, tipo MAUSE. Poderosíssimo. Dino de Fu é inverte, é Fu, né? Entendeu? Não. Entendi menos ainda, cara. Dino de Fu é inverte, é Fu, né? Entendeu? Não entendi nada, cara. Uma bela mão, poderosíssima mão. Dino Food? Não, ainda não entendi não, cara, sinceramente. Eu entendi o que você quis dizer com Fu, mas a palavra, a frase assim, ela junta, pra mim não faz sentido. Caraca, velho, o Beyblade ainda me ganhou. Agora é o seguinte, vou fechar esta sala agora. Agora é o seguinte, mano. Desde realmente sair da sala? Sim. Fechei a sala, hein, guys. Só digitem exclamação sala. Não digitem exclamação sala. Entrem na sala quando eu digitar no chat exclamação sala, beleza? Senão vocês vão ficar tentando entrar numa sala que não existe. Eu sei que é fuder, cara. Eu sei, mano. Mas a frase, entendeu? Não entendi, cara. Junta. Entende? Ela não fez sentido. Mas vamos lá, dane-se. Dinolândia 3. A senha vai ser... Vai ser essa aqui. Peraí. Esperar 50 segundos, né, velho? Pra poder criar uma sala. Vamos lá.
Lutes pararam de aparecer, não tá carregando um aqui agora, o Beyblade. Tá carregando um aqui agora, só não sei que horas que vai aparecer. Bem, beleza, acho que já pode criar uma nova sala. Vamos lá. Deixa eu atualizar aqui. Sai, maluco. Não aparecer nada. Fiquem ligados, cara. Atenção. Gente, que eu falei pra vocês, velho? Só entre quando eu digitar. Pronto, agora sim. Nice, minha vez. Nossa, isso aqui é difícil, cara. Nossa, já acertaram, velho. É difícil essa, cara. Foi. Rio de Janeiro. O nego lançou o Rio de Janeiro ali. Essa live significa tijolinho. Muito obrigado, Amanda, pelo seu Lutz, cara. Quem puder clicar nesse link aí, que o Lutz divulgou no chat do YouTube, me ajuda bastante. É só clicar, esperar carregar a página e voltar, mano. Não precisa fazer mais nada. Putz, Mandy, deu mole, cara. Pior que, tipo, eu não posso simplesmente pulsar, tá ligado? Não. Que isso, velho? Caraca, são 4 letras só, cara. Não é possível, cara. Uma faca. Que isso, mano? É a Tuca. Meu Deus, se for o que eu tô pensando. Será, velho? Que era isso, mano? Fala aí, alguém, quem desenhou. Que era isso, velho?
Curiosaço agora. Tuca fazendo chá. E aí, Xinxin? Poderosíssimo Xinxin? Como é que tá, mano? Tofu! Putz, brabo, Wagner. Brabo, velho. Me... Marula. É uma mesfera. Que isso, velho? Era uma lepra completa, velho. Você curte Minecraft? Sim, cara. Até pouco tempo atrás eu tinha um server de Minecraft. Eu tinha um server de Minecraft aberto, mas eu não paguei o host porque ninguém tava mais jogando. Inclusive eu não tava mais jogando. Aí eu... Acho que o server desligou. Eu acho que desligou. Macete. Não faço ideia, cara. Não faço ideia, mano. Moreno, era moreno. Pensei que era uma mulher, mas é moreno. Marlon é o melhor artista do Gartic. Sim, velho. Eu tô muito triste que o Marlon não tá aqui, velho. Marlon, tô muito triste que você não tá aqui, velho. Eu tô muito chateado, velho. É um cacete. Mensagem ofensiva. Caraca, uma explosão nuclear dentro de uma panela, dentro de uma frigideira, moleque. Se não for isso, eu não sei nem o que que é. Ah, eu sei o que que é, velho. Caraca, mano, eu sei o que que é, mas não sei o que que é. Não é o cabrito. Gente, não fala a resposta e nem tenta acertar no chat, nenhum do chat. Agora falaram no chat, eu não vou escrever. Tô falando isso desde o começo da live, cara. Não, você tudo bem, mas o Elisângela aí já tá desde o começo da live. Oh, acertei! De boa, Robin, tu também chegou agora, velho. É nóis. Tu também, Luigi. Também chegou agora, velho. É nóis.
Que é isso, velho? É um churrasco de gente, mano. Nossa, transtornado o Beyblade. Beyblade. Tá precisando. Acho que Beyblade tá precisando de ajuda. Você tá na frente do chat pro pessoal não colar? Exatamente, o canal. Desenhou tudo que sabe agora. Os monstros que me assombravam ao dormir. A música do Beyblade agora, velho. Se tem alguém transtornado, é o Beyblade. Nossa, vários problemas psicológicos, velho. Vamos conversar com ele depois, velho. Era deitar, mano. Era deitar. Mas não vão saber qual é o seu desenho? Não, porque tem o modo live. O modo live aparece, só aparece no meu celular. Aqui, ó, modo live. Só aparece no meu celular. O Tonho acertou, sendo que não tem desenho na tela. Tonho, me explica. É o Naruto, velho. Que isso, velho? Ô, caraiba! Ah, tá! Ah, se eu não acerto essa, né, velho? Se eu não acerto essa, ia ser como? Desonra, né, velho? Vergonha total, mano. Obrigado, Cezinha, pelo loot, cara, que eu não agradeci antes, velho. Foi mal. Tamo together demais, meus brother. Together demais, cara. Uma tangerina. Era Saturno, gente. Claramente Saturno ali, velho. Planeta gasoso poderosíssimo, velho. Rindo demais aqui. Parece mais uma tangerina. Parece mais uma tangerina, mas o quê? Tá, vamos ver o que é isso aqui. Ah, que merda é essa? Muito obrigado, Amanda, pela explicação. Eu pensei em Saturno, que era? Era Saturno mesmo, Amanda. Só quem acertou foi eu e o Tonho. 56 likes, hein? Muito obrigado pelos likes, guys. You are incredible. Já é, Gerion. Já é, mano. Nem escrevendo rezar com S, poderosíssimo, velho. Tortão pra esquerda, cabeça igual a tangerina. Já apareceu meu nome ali? Aonde, cara? Não sei, velho. Alguém chama o Marlon. Marlon, me ajuda.
Se você não é castrada, Amanda, como assim, velho? Se você não é castrada, mano. Ninguém é castrado aqui não, velho. Ai, caraca. Proporção áurea, velho. Muito obrigado, Amanda, pelo loot. Poderosíssima nos loots, cara. Brigadaço mesmo. Pessoal, que puder clicar nesse link aí que o Lutz divulgou, World of Tanks. Só clicar, deixar abrir e fechar de novo. E voltar, mano. É, já me ajuda pra caramba, velho. Eu viciria um caracol. Viciriu. Se falar que não viciriu... Poderosíssimos memes, cara. Net do Dino. Só os ventos. Hipnose. Sério, gente? Você não sabe, velho? Ô, Bruno, era pra tu saber, velho. Símbolo de Stan. Leona. Exatamente, Luigi. Espiral, velho. Opa, opa, opa. Oh, essa é fácil, essa é fácil, mano. Desenhar devagar, velho. Desenhar devagar pra aproveitar meu tempo. Nada a ver aquele bagulho vermelho que eu fiz ali. Ah, fuck. Eu sei que você não é Elisângela, mas eu esqueci quem é você, velho. Entra na sua conta normal que eu te chamo pelo seu nome, velho. Que isso, mano? Mano, pera aí, tá todo mundo acertando. Eu também quero, velho. Ah, tá. Poderosíssimo, velho. Dino, quantos anos você tem? 30? Porra, mano, me esculachou. Tenho 24, cara. Meu nome verdadeiro é Juan. Eu tenho 12 anos, mas não sei ainda criar conta pronta a admitir. Nice, velho. Tudo bem, cara. Não tem problema, cara. Vou tentar lembrar do seu nome, Juan. Não tem problema você não saber, cara. Ô, Cocas, não pode falar as respostas, velho. Não tem problema não saber as coisas, Juan. Ninguém nasce sabendo, velho. Procura no YouTube aí, velho. Como criar conta no YouTube. Ou no Google. Pronto, velho. Easy. Você vai aprender, cara. Amei a bandeira. Muito obrigado, Bergson, pelo loot, cara. Poderosíssimo Lutz, mano. Ah.
Ha! Ha! Essa foi fácil. A Tuca acertaria de primeira. Eu não sei como o Dino é tão bonito. É a câmera, velho. Nossa, velho, eu me divirto muito jogando isso aqui, cara. Me divirto demais jogando isso aqui, velho. Acho que vou fazer isso aqui todo domingo, mano. De boa, Juan, é nóis, cara. Não enche o saco dos outros também, cara. Não enche o saco dos outros, cara. Fique de boa. Não tem problema. Todos acertaram. Descobri hoje esse jogo. Sério, Maria? Putz, velho. Certeza que viciou, velho. Certeza que viciou. Eu fazia Gartic muito no canal. Não, fazia de vez em quando no canal, Amanda. Mas fazia muito tempo, fazia meses que eu não fazia o Gartic no canal. É muito legal, mano. E aí, Pugan? Welcome back. Só porque eu não sabia como escrever, cara. E aí, Onyx? Escola tá quase chegando no final, Zari. Olha aí, tá muito bom isso aí, hein, mano. Parabéns, cara. Olha o Tonho, velho, como é que vai, cara. Poderosíssimo, cara. Qual foi? Tá fácil, gente. Certeza que o nego tá, tipo, tentando escrever certo e não tá conseguindo, tá ligado? Fiquei um tempo pra acertar. Guinas? Meu nome não é Guinas, mas tudo bem. Depois que acaba a rodada e todo mundo já acertou ou já tentou acertar, você pode falar à vontade, cara. Minha escola acaba ao fim dessa semana? Dice, cara. Parabéns pela sua jornada. Poderosíssima jornada. Tá, o que que vem a ser? Acertei, miserável! Mais uma ronda e ainda estou vivo. Boa. Já estou no oitavo ano. Ah, pensei que você tava no ensino médio. Você falou que essa escola ia acabar, velho. Sempre fico em último. Aí trollou, velho. Coloca alguma diferença na sala aí, sei lá. Ah, aí trollou, mano.
Mas obrigado, Beyblade, pelo Lutz. Quem puder clicar no link aí do Lutz, ajuda pra caramba, velho. Esse link aí que ele postou no chat. Só clicar e depois voltar. 61 likes, poderosíssimo, cara. Esse ano eu faço Enem. Por quê, mano? Não precisa, velho. Como assim, cara? Putz, velho. Fez tudo isso pra isso, mano. É, realmente Beyblade é um ambientador. Dino, você era nerd? Não, cara. Eu era um lixo na escola. Eu era um lixo escolar, velho. Aproveitei todo o espaço e tempo pra desenhar assim, cara. É que o Cocas é de Portugal, né, cara? A grade lá é diferente. Se eu não me engano, o Cocas é de Portugal, velho. Não era presente, Elisângela. Elisângela, não, Juan. Era laço. Vamos lá. Como assim, cara? É verde, mano. Não é? Que merda é essa, velho? Canário é amarelo. Verde, papagaio não é. Que merda é essa, velho? Hashiro. Ah, sei que merda é essa não, velho. Não, perdi sim, Mandy. Tá doido. Era uma arara, velho. Arara. Ah, vai. Felipe Neto. Era uma arara, mano. Só queria dar alegria pro meu povo. Porra. Isso é difícil de representar, velho.
Desenho que sei, cara. Pera aí, gente. Beleza, guys, é o seguinte, mano. A parada é que eu vou finalizar a live por aqui, mano. Então, já vou aqui começar a nossa invasão. Eu queria que vocês dessem essa força na invasão. Então, vamos colar lá, velho. Já agradeço a todos que assistiram, todos que acompanharam até aqui. Domingo que vem, estamos de volta, cara, com o Gartic, provavelmente. E já vou deixando o canalzinho do Rockman aqui pra gente gankar. E eu não consigo colar, porque esse navegador é um lixo humano. Tá travando muito. E é isso aí, velho. É nóis demais. Muito obrigado. Colhem lá no canalzinho do Rockman. E é nóis, cara. Tamo together, guys. Obrigadão a todos que participaram. Fiquei muito feliz e muito divertido, cara, jogar com vocês. Tamo together, colhem lá no canalzinho do Rockman, se inscrevam, deixa o like e tamo together, cara. Deixa eu tirar aqui a música. Deixa eu ligar aqui o áudio dele. Seis. Deixa eu sair aqui da sala. Travando muito, velho. Beleza. Vamos ver se ele vai vir aqui. O jogo fica até lento. Olha isso, Germano. Não existe. Meu Deus. Tá sofrendo Tetris Attack, velho. Tá acostumado a ver o Yoshimitsu jogando isso, velho. Ah, eu não tenho o que fazer, vou só esperar. Opa, opa, e aí, Berg, e aí, Pobranzeiro, e aí, César PX. Opa! E aí, Cocas. Hashtag Dinolândia. E aí, Dinas. Não. Que vai longe, ó. Nice, velho. Nice, nice, valeu, nice. Valeu pela informação. Grande de novidade. E aí, Amanda? Amanda! Grande Amandita. Nice, mano. Valeu pela invasão, valeu pela live. Tamo together. E até a próxima, guys. Falou, losers!